Boa noite, pessoal. Boa noite, hoje sexta-feira, 24 de janeiro de 2020. Hoje é uma sexta-feira chuvosinha aí. Estamos no início do ano de 2020, mês de janeiro. Boa noite. Agora estou me vendo. Consegui atualizar, só um minutinho. Vamos ver quem está chegando. Enquanto vocês vão chegando, eu vou me apresentando, né? Sou a Juliana Viegas, aqui da cidade de Cruzeiro. Para quem não me conhece, eu sou proprietária de um ateliê chamado Juliana Viegas by Moça Bonita. E o nosso ateliê é especializado em bonecas de pano, bonecas, bichinhos. E nós temos muito orgulho, muita alegria, muita satisfação em desenvolver o trabalho que nós desenvolvemos aqui. Hoje a nossa atividade principal é desenvolver projetos. E esses projetos viram apostilas, viram cursos online para você que quer fazer boneca de pano, se especializar, aprender um pouquinho conosco, né, de tudo aquilo que a gente se dedicou durante anos a se aprofundar, a desenvolver, e a gente tenta possibilitar de uma maneira bem fácil para todos vocês. Vamos ver quem está aí? Inês Vieira, Ana Rita. Oi, Ana, tudo bem? Márcia Gil, Vanúzia. Vanusa, Paula Fernandes, Lulu Lopes, Marcínia Silva, Lu Andrade, Carla Barossi. Tudo bem, Carlinha? Andréia Valente, Isabel Alves, Márcia Cristina, Sandra Guimarães, Diana Milena, Gilmara Pegado, Ellen Ribeiro. Boa noite, Ellen. Lulu Lopes, Jane Cardoso, Rosana Pacheco, Fátima Rangel, Kilma Sena. Maria de Fátima Correia, Andréia Valente, Lindomar Gomes, Lívian Lumena, Cláudia Lemos, Lucimar Silva, Jussara Paz, Angélica Bolonha. Tudo bem, Angélica? Retalhinhos de Amor, Fátima Paiva. Sejam todas bem-vindas, meninas. Vocês nos trazem muita alegria quando vocês estão aqui conosco, tá? Hoje é uma sexta-feira. Eu sei que sexta-feira muita gente, essa hora, ainda está saindo do trabalho, tá indo pro happy hour, né? Tomar um chopp com os amigos, tomar uma cerveja, um suco, uma água. Tem muita gente que tá indo pro salão de cabeleireiro, ajeitar as madeixas, fazer as unhas. Fabi Jabel. Nossa, Fabi, quanto tempo não te vejo nas lives. Cristina Pianissola, Andréia Valente. Então, gente, para quem está chegando agora, eu costumo fazer um pedido muito especial no começo de cada live. Eu costumo pedir a vocês, as que quiserem, é claro, e puderem, compartilhem esta live. Compartilhem com as amigas, com as vizinhas. Compartilhem marcando duas amigas em modo público. Por que que eu peço isso? Porque a gente tem uma meta de compartilhamentos todas as lives. A nossa meta é de 300 compartilhamentos e 300 pessoas aqui presente conosco nessa live. Por quê? Porque no final das lives a gente faz um sorteio. Quando a gente atinge 300 compartilhamentos e 300 pessoas na live, nós abrimos aí um sorteio para 3 pessoas, e essas 3 pessoas contempladas ganham um combo com 3 projetos, mas dentro desse combo, um dos projetos é dar direito a uma aula online. Tá? E esse, a gente faz esse envio por e-mail. Outro motivo que eu peço compartilhamento, gente, é porque todas nós artesãs que nos colocamos aqui na frente de uma câmera, né, para fazer uma aula para vocês, nós preparamos sempre tudo com muito amor, tudo com muito carinho, com muita gratidão por todas vocês, né? Por vocês estarem aqui conosco, abençoando o nosso trabalho, comprando os nossos projetos, participando dos eventos onde a gente vai estar presente, fazendo uma visita num stand, participando de um workshop. Para nós é uma alegria estar aqui dividindo um conteúdo de valor com vocês, né?
Porque independente de você ter acesso ou não a um molde, você tem acesso a um conteúdo, a uma aula, né? Hoje, se você for pagar uma aula aí para fazer aula no ateliê, eu tô meio por fora porque eu não dou mais aula aqui no meu ateliê. Mas eu acredito que você não vai pagar menos de R$ 50 em 2 horas de aula, né? Então a gente se dispõe a vir aqui fazer uma super live, entregar um conteúdo valoroso para vocês. Então, do fundo do meu coração, eu peço a cada uma de vocês, compartilhem. Se puder, compartilha mais de uma vez. Se cada uma que está aqui fizer um compartilhamento, é uma sementinha que você está brotando aí, que você está colocando no solo, que pode germinar algum fruto, né? E eu sempre digo, gente, a artesã que está aqui, ela quer também vender o produto dela. De que forma? Muitas vezes oferecendo um projeto, muitas vezes oferecendo um curso online, muitas vezes pedindo para você visitar o site dela para comprar um material para fazer o seu artesanato. Mas muito mais do que isso, ela quer que o trabalho dela, que ela faz com tanto amor, tenha um reconhecimento, né? Que as pessoas possam conhecê-la. É um elogio, gente, que é feito numa postagem que a gente faz, uma curtida, isso agrega muito valor ao nosso trabalho, né? Então, se você pode, compartilha aí, chama as amigas e vamos propagar essa corrente do bem, né? Porque o artesanato também tem tirado muitas pessoas da depressão. Ele serve como uma terapia ocupacional. Eu não sei se tem algum assunto, eu não sei se tem algum conhecimento, alguma pesquisa em torno disso, mas eu acredito que sim, porque muitos terapeutas, muitos psicólogos, psiquiatras, eles indicam a pessoa procurarem um curso de artesanato para ocupar a mente, né? Então, o artesanato tem sido um remédio para muitas pessoas também, né? Não só pela ocupação da cabeça em aprender uma nova técnica, mas por ele resgatar a sua autoestima, por ele trabalhar a sua memória afetiva, principalmente a arte de fazer boneca de pano, ela resgata a memória afetiva. E outra coisa, você passa a conviver com novas pessoas, passa a visitar novos ambientes, né? Passa a pesquisar sobre algo novo que está à sua volta, né? A Marina Ferrari diz que comprou o projeto Lar Docilar e está muito feliz. Então, gente, pensando em tudo isso, eu e o Maurício, né? Maurício vai dar boa noite para vocês. E aí, Maurício, boa noite para as meninas. Boa noite, meninas. Como vocês estão? Graças a Deus, mais uma semana vencida com louvor, né? Sexta-feira, o dia que a gente fala assim, ai, enfim, passou a semana, né, Juliana? Tantos desafios, Exatamente. muitas ondas para a gente surfar, né? Exatamente. Dificuldades diárias. E estamos aqui. Mais um dia agradecendo a Deus pela semana. Bom, meninas. Oi, Lúcia, Elisângela Heller, Sabine, Valmira Ribeiro, Elizabeth Fidelis, Rosângela Gomes, Andressa Daniele, Jane Silva, Conceição Arenales, Rose Castilhos, oi Rose, Vera Iga, Zilda Melandes, Rosângela Guedes, Rose Maria Salgado, René Marques, Jussara Nishi, Neuza, tudo bem Neuza, Elza Neres, Conceição, Rosângela, Sirene, Denise Machado, Rosa Barreira, Luciana Damasceno, Tetê Toscano, Solange Lira. Gente, sejam todas sempre muito bem-vindas. Vou pedir compartilha, mas compartilha mesmo. Ontem nós sorteamos 9 pessoas. Gente, inclusive, teve gente que foi sorteada na live de ontem e não fez contato. Vocês têm 24 horas para entrar em contato, tá? O nosso WhatsApp tá aí na tela. Entre em contato pelo WhatsApp. Olha, fui sorteada na live do dia 22. É isso? 23. Hoje é 24. Fui sorteada na live do dia 23. Tá? Para você validar o sorteio, você precisa compartilhar a live em modo público, marcando 2 pessoas. A cada 100 pessoas que nós atingimos no compartilhamento e na live, a gente vai aumentando o número de sorteadas. Então, hoje vai ter sorteio se nós atingirmos 300 compartilhamentos e 300 pessoas na live, tá bom? A peça da aula de hoje, também da coleção Lar Docilar, é a nossa Florips.
É uma boneca peso, tá, gente? Ela pode ser colocada em cima de um aparador, em cima de uma mesa ou mesmo no chão. Muita gente tem dó de pôr no chão. O avental dela, ele funciona como uma jardineira, ó, para você tá colocando um arranjo de flores, ok? Essa boneca que nós vamos estar tá fazendo inteirinha hoje, já adiantei bem as etapas, até porque tem muita coisa que nós já aprendemos durante a semana. E amanhã nós temos uma live com molde gratuito às 15h30 aqui na página. Tá bom? E hoje, gente, eu vou ensinar aí a montagem desse corpinho, o vestidinho, o avental, tudinho para vocês, passo a passo, tá? Etapa por etapa. Então, compartilha a live, chama as amigas, porque nós vamos fazer essa boneca linda aqui. Quero também falar que a nossa promoção termina hoje à meia-noite da coleção Lar Docilar, o combo com quatro projetos. Vocês estão vendo essas bonecas lindas aqui atrás, ó? Fecha aqui, Maurício, para elas. Estão vendo as bonecas lá atrás, meninas? Ó, essa coleção que vocês estão vendo é a coleção Lar Docilar. São os projetos que nós estamos trabalhando nessa live, na live de ontem, de anteontem, né? Desde o início da semana estamos fazendo lives. E essa coleção tá fazendo um grande sucesso. Por quê? Porque é uma proposta para você ofertar para sua cliente aí uma boneca para decorar o ambiente. Então, a promoção vai até hoje, o valor de R$ 79,90, quatro projetos, tá? E aí, a partir da semana que vem, os projetos serão vendidos separadamente. Nós estamos trabalhando a terceira boneca. Aliás, são cinco bonecas. Uma, o molde foi gratuito. Aí, no começo da semana fizemos uma, ontem fizemos outra, duas, e hoje nós vamos fazer a terceira. Com a gratuita que já foi feita, são quatro. A quinta boneca farei num grupo fechado, que é essa aqui, ó. Essa é a quinta boneca, tá? É a Melissa, é a nossa Mel. Só vai ter direito a participar desse grupo quem comprou o combo, né, É, Juliana? exatamente. Quem comprou o combo vai ter direito a participar do grupo, porque lá eu vou fazer uma aula só especial desse cabelinho aqui. Esse é um cabelo orgânico, tá, gente? É cabelo usado para fazer aplique em pessoas, em humanos. E a gente desenvolveu uma técnica aí, eu não sei se já existia, mas depois de testar, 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 eu vi que dava certo. E a gente fez esse cabelinho aqui, ó. Tá? E a proposta dessa bonequinha é que ela seja uma bonequinha aparadora de um aromatizador de ambiente, tá? Aqui dentro desse saquinho, ó, tem aqui um vidro com aromatizador de ambiente. Aqui estão as varetinhas, ó, tá bom? Essa é a proposta dessa boneca linda que vocês estão vendo aí. Então, nós vamos fazer essa boneca hoje. É hoje, não. Essa vai ser feita Fechado. num grupo fechado, porque é uma aula que demanda mais tempo. E nós vamos estar colocando o cabelinho, tá? Então, esse é o projeto que nós estamos aí no último dia de promoção, coleção Lar Docilar. São Juliana, qual todos. vai ser a enquete de hoje? O que você gostaria de Nós vamos saber? abrir uma enquete aqui na live, tá, gente? Respondam aí. Oi, Sônia. Anitta Mello, parabéns, né, Anitta? Ganhou ontem no sorteio. A enquete de hoje é: qual será o próximo casal de bonecos que nós faremos na coleção Bons Companheiros? Falando em coleção Bons Companheiros, hoje eu vou mostrar bem rapidinho, tá, gente? A coleção Bons Companheiros será o nosso curso online do mês de fevereiro, tá? Ela é o nosso workshop online do mês de fevereiro. Nós temos aqui a nossa linda menininha com a sua mascote elefantinha. O nosso lindo menino com seu mascote elefante. Maurício, pode me ajudar aqui que eles estão tombando, por favor. Ó, pessoal. Peraí, ela tá pesada para esse suporte, meninas. Deixa eu arrumar aqui. Vamos lá. Essa é a coleção Bons Companheiros. Esse é o segundo casal. É o segundo casal. Ixi! O suporte não tá aguentando o peso dela, tá? Eu vou segurar aqui na minha mão.
E é bom que eu vou mostrar, ó, a roupinha é toda com botãozinho, tá, gente? Dá para trocar. O sapatinho tem botãozinho aqui também, ó, dá para soltar e tirar do pezinho. A cabeça é uma cabeça articulada, tá? Num único projeto, você vai ter essa boneca, a mascote, a boneca, a mascote e a mochilinha de elefantinha, tá, gente? Ó. Esse é um dos projetos desse curso. Aí nós teremos o companheiro dela, né? Que é o amiguinho dela, o mascote e o nosso, a nossa necessaire aqui, a nossa frasqueira. É uma frasqueira, tá? Ó, com o um elefante. Helena, eu posso dar até quatro opções para elas de votação. Quatro? É. Então, ó, você prefere que a gente lance aí na coleção um casal com mascote ovelha, um casal com mascote leão ou os dois? O que que você vota? Você vota que o próximo casal da coleção Bons Companheiros seja mascote leão, mascote ovelha ou os dois, as duas opções, tá? Então, essa é a nossa menina com a elefantinha e o menininho com o elefantinho e as suas respectivas bolsas. Vou tirar aqui. Essa mochila tá tudo de bom, né, meninas? Olha que coisa mais linda. Não é uma mochila grandona, é uma mochila facílima de fazer, mais arredondadinha. Quem não quiser fazer com elefantinha, dá até para fazer num tecido mais sério e oferecer para adulto, tá? Então, temos aí a mochila da elefantinha. E aí temos o nosso primeiro casal, que foi com o mascote panda. Pega ali para mim, Maurício, por gentileza, na ponta boneca. E a bolsa caiu no chão. Eu derrubei. Acabei de derrubar. A bolsa grande. Gente, olha, o primeiro casal é a turminha com o pandinha, né? Olha o sapatinho, que coisa mais doce e delicada, tá? Aí nós temos essa bolsa aqui, que é a bolsa do menino, que serve também como lancheira, e a bolsa da menina que tá caída aqui no chão do meu lado esquerdo, Mal, por gentileza. Ó, gente, o Maurício acabou de colocar uma enquete, vocês podem estar respondendo, tá? Qual será o próximo casal de bonecos da coleção Bons Companheiros, tá? Você pode votar Público decide. ovelha, leão ou as duas opções, tá? Então votem aí, dependendo do que for decidido, nós vamos estar tomando uma decisão em relação a essa coleção. É uma base de corpo com duas técnicas de cabeça. Nós vamos estar passando aí umas três técnicas de cabelinho. Vamos estar ensinando os sapatos, os tênis, as roupinhas e as bolsas. Mulherada é louca, Juliana. Todo mundo quer Desculpem. as Todo duas. mundo quer as duas opções. Bora lá, vamos trabalhar, né, gente? Nós vira madrugada fazendo as duas opções, não é? As duas opções estão com Então, 77%. gente, é uma coleção bacana. É esse tipo de produto. Eu e Maurício fizemos uma pesquisa de mercado. É o produto mais vendável, né? O seu cliente, ele não quer só uma boneca, ele quer uma boneca que encante. Então, junto com essa boneca vem uma bolsa que é para criança poder carregar, né? Aí ela pode pôr a boneca aqui dentro e detalhe, todas as roupinhas dá para trocar, tá bom? Então você pode fazer várias mudinhas de roupa, vários vestidinhos, acessórios, lacinho com um clipezinho para colocar no cabelo e tirar. Então usem a criatividade. O que mais nós vamos apresentar dentro desse curso? O Maurício já estruturou, me mostrou, ficou muito interessante, ficou fácil. Diga. Continua. O Maurício vai. Nós vamos no final do curso, gente. Vai ser umas 2 semanas de curso online, tá? No final desse curso, nós vamos estar apresentando para vocês um módulo falando de dicas de fotografia. Nós vamos falar de alguns aparelhos de telefone, de dicas de iluminação, de gambiarra mesmo que a gente faz aqui para fotografar as nossas bonecas, né, Maurício? Isso, vamos preparar uma Super aula, super nós vamos aula. mostrar tudo para vocês, como É. que a gente faz para fotografar, qual é o equipamento que a gente usa. Gente, sem mistério, tá? Tudo Sem simples. inventar,
tudo com simplicidade, usando os recursos que vocês têm em mãos, Exatamente. nada extraordinário. Para dar o pontapé inicial. E a gente vai fazendo os investimentos, Isso. meninas, conforme a gente vai tendo retorno. Mas você tem que aproveitar o material que você tem na sua casa. Juliana. Nós fizemos fotos lindíssimas aqui com a coleção de Natal. A gente vai falar sobre produção fotográfica, nós vamos falar sobre iluminação, sobre como utilizar os recursos do seu celular, aplicativos que você pode estar baixando no celular para melhorar a qualidade da sua foto. Que mais, Maurício? Iluminação. E também vamos dar um outro módulo de a montagem da sua primeira loja online. Como fazer? Quais são as plataformas existentes? Se é gratuito, se não é, como que faz para fazer colocar o seu nome lá na busca, quais as taxas que você paga, se parcela, se não. Bom, nós vamos dar dica de tudo, que foi como a gente começou e a gente aprendeu na raça. A gente não teve ninguém para ensinar, né, Maurício? É, nós fomos estudando, tirando informação, fazendo alguns cursos. Vamos mostrar, vamos desmistificar, Juliana. Isso. Porque para todo mundo, às vezes a pessoa olha e fala assim: gente, parece que é um negócio de outro planeta, mas não é de outro planeta. Exatamente. Basta ter força de vontade, basta ter um pouco mais de conhecimento e ir atrás da melhor opção, das melhores opções. Exatamente. Mas assim, você não consegue ter sucesso com uma lojinha online, tipo um Elo7, tipo um Tanloop, e entre tantas outras que existem aí, se você não tem uma boa imagem do seu produto, né? Porque vocês estão investindo nos cursos para terem produtos de qualidade. Mas às vezes, se você não tira uma boa foto, você não consegue mostrar para o seu cliente a qualidade do seu produto. Então, a gente pensou nisso tudo e vamos ter esses dois módulos aí dentro do curso, né? O curso começa em fevereiro. Teremos 2 semanas de aula, tá? Todos os dias de aula à noite, grupo fechado. E eu quero ver sala de aula cheia. Nós já estamos aí com 100 e poucas alunas, tá? E eu convido você que não adquiriu ainda, a adquirir, porque ele está no preço promocional. Os 3 primeiros casais você vai adquirir por R$ 79,90, tá? Até o dia 28 vai ser esse preço, depois vai aumentar. Quem não quiser comprar por depósito, pode comprar no site por R$ 89,90. Tá bom? Bora para nossa aula, Maurício? Bora, vamos lá. Quantas meninas nós temos aí? Quantos com... 116. Vamos Vamos começar. compartilhar, vamos começar nossa aula e eu espero que vocês gostem muito. Vamos lá? Tira as bonecas para mim, tá fazendo sombra e acaba me atrapalhando um pouco. Tô dando uma geral aqui na mesa. Quem já me acompanha sabe, fica uma bagunça aqui no final, mas eu gosto de começar com tudo bem clean aqui, para que vocês possam aprender realmente. Bom, meninas, o molde tá no projeto, lógico, né? Quem adquiriu o projeto já com certeza já viu. Eu separei aqui, ó, o molde do corpo, tá? Você tem que unir as partes para formar o molde do corpo. O braço e a cabeça não tem mistério, a mesma coisa. A manga, o vestido é todo construído por medidas e esse é o chapéu, ok? Vou separar aqui e vou mostrar. Corpo, eu não vou costurar agora. Até deixei aqui separado para mostrar para vocês, ó. Vocês estão vendo aqui o corpo, ó. Essa parte aqui é a mesma coisa aqui. O que que aconteceu com esse corpo? Ele cresceu. E nós fizemos uma caixinha de leite aqui embaixo. Então, esse é o corpo da boneca que nós fizemos ontem na live. E esse é o corpo da que nós vamos fazer hoje. Tá aqui, ó. Vou mostrar cheio já. Ok? A costura é a mesma técnica que nós utilizamos na aula de terça-feira. Nós tivemos uma aula de corpo. Eu ensinei a fazer esse corpinho pequeno aqui, que nada mais é do que esse aqui, grandão, compridão. Tá, gente? Qual que é a diferença na hora de encher? Aqui no fundo, ó, antes de começar a pôr o enchimento, eu coloco um saquinho plástico aqui pela abertura e eu coloco pedrinha de jardinagem ou pedrinha ou areia de aquário também, que funciona muito bem, tá? Eu preciso ter um certo peso para que esse corpo pare em pé aqui. Depois a gente vai encher muito, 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 muito. Para o pescoço ficar bem firme, ó. O meu pescoço ainda tá mole. Na hora da montagem, ó, o meu ainda deu uma, o enchimento cedeu um pouco.
Na hora da montagem, eu vou vir aqui, vou fazer aquele macete e vou ensinar vocês que não assistiram, tá? Eu vou ensinar um macetinho de deixar o corpo um pouco mais durinho nessa etapa aqui. Então, corpo tá aqui. Bracinhos, meninas, vamos costurar, desvirar, tá? Abertura aqui, corta tudo com tesoura de picotar, desvira e enche. Ele vai ficar dessa forma aqui, tá? Braços. Cabeça, mesma cabeça das outras bonecas, tá aqui, ó. Costura no risco, corta, refila, faz uma abertura aqui no meio e enche, tá aqui minha cabeça, ó. Tá? Bem cheinha, bem gorduchinha e vamos deixar aqui de lado. Tudo entendido até agora? Vou separar esse material, vou deixar aqui para não me atrapalhar. Gente, quem tiver com dúvida de como costurar um corpo, tem a aula de terça-feira, tá? Fiquem à vontade para assistir quantas vezes quiser. Essa aula, inclusive, já até subiu para o nosso canal no YouTube. Agora vamos lá para o nosso vestido, vestido avental e as outras partes. Meninas, a manga desse vestido tá aqui, ó. Já ensinei ontem essa manga. A manga do vestido de hoje é igualzinha à manga do vestido de ontem. Então, hoje é 24 de janeiro. Assistam à aula do dia 23, onde eu ensinei fazer essa manguinha aqui, ok? Manga já está pronta. Saiote. O saiote é a mesma técnica de execução da saia da nossa anja das boas-vindas. Foi a aula do dia 21 de janeiro de 2020. Na aula do dia 21, eu ensino fazer uma saia de um vestido, onde eu coloco um babadinho, onde eu costuro aqui rebatendo, ok? Esse é o saiote. Eu vou cortar uma medida aqui, outra medida aqui e vou unir essas partes. Só que essa parte estampada, eu tenho que franzir antes de unir com essa. Esse é o saiote. Agora nós vamos lá para o vestido e para o avental, que aí nós vamos fazer tudo aqui e o chapéu também, tá bom? Então vamos lá. Deixa eu separar aqui que eu já deixei tudo mais ou menos riscado. Esse aqui é o chapéu. Eu vou guardar aqui. Esse é o vestido e esse é o avental. Vamos trazer a nossa máquina de costura. Bom, o nosso vestido hoje vai ser num tecido de bolinha, estão vendo, ó? Aqui. Essa é a medida da saia e esse aqui é o peito do vestido, ó. É a parte de cima do vestido. Vamos começar aqui pelo peito do vestido, meninas. É um retângulo. Eu vou pegar esse meu retângulo, eu vou fazer uma borda aqui, ó, uma barra aqui, ó. Uma barra aqui. E uma barra aqui, pode ser uma barra dupla ou não, tá? Eu gosto de fazer barra dupla para o acabamento ficar perfeito. Vou trazer minha máquina de costura. Eu tô costurando com linha branca para ficar bem aparente para todas vocês, mas vocês podem estar fazendo aí com uma linha da cor do fundo do tecido, tá? Ó, vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado. E aí, meninas, ó, temos aqui a bainha feita. Agora eu vou dobrar aqui, ó. Vou colocar ponta com ponta e vou passar uma costura paralelo à dobra, de mais ou menos assim, um pé de máquina, tá? Isso aqui vai servir como um passante. Eu vou passar depois aqui dentro uma fita, um elástico, um fio para amarrar o meu vestido. Deixa eu só dar um retrocesso que eu esqueci aqui. Prontinho.
Vamos reservar. Esse é o peito do vestido, ok? Agora, eu vou pegar aqui a minha saia. Esse tecido que vai ser a saia. Vamos fazer barra dupla, porque eu quero acabamento perfeito. Falamos muito de barra dupla aqui essa semana. Barra dupla nada mais é do que dobrar duas vezes a borda do tecido e passar uma costura, tá? Formando a barra. Vamos dobrando tudo com calma, tá? Vamos dobrando tudo com calma. O Sônia Aleixo tá dizendo que, Maurício, esse zoom é nota mil. Gostou do zoom, Sônia? Quero que vocês fiquem como se vocês estivessem próximo da professora, tá? Se a professora estivesse aí do lado de vocês. A Mara Solange Couto, Juliana, tá dizendo assim, ó. Tô passando por aqui para desejar muito sucesso nessa live. E com um beijo na bochecha. Gente, vamos dar. Olha quanta honra. Essa semana eu tô sendo contemplada por grandes artistas, grandes amigas. A Mara é uma querida. Para quem não conhece, difícil alguém não conhecer, né? A Mara é uma grande bonequeira de Caxias do Sul. Ela tem um feitiço todo especial. O feitiço da Mara é ser feliz, né? Ela trabalha com lindas bonecas, com criações belíssimas de boneca. Mara, muito obrigada pelo carinho, tá? Seja sempre bem-vinda aqui, você é muito querida. E eu, gente, já contei para vocês que a minha professora de bonecas tinha muitos projetos da Mara no portfólio dela lá. E quando eu ia fazer aula lá em São José dos Campos com a Eliane Capace, eu aprendi muita coisa com os projetos da Mara, tá? Muito obrigada, Mara. Um grande beijo, um lindo e abençoado final de semana para você, tá bom, meu bem? Beijo, feitiço é ser feliz. Boa noite para quem está chegando agora. Vamos lá, família. Lembrando que a nossa regra para compartilhamentos é que você deve compartilhar, marcar duas amigas em modo público para que vocês concorram ao sorteio. Ontem nós sorteamos 9 pessoas, tá, gente? 9 pessoas. E a primeira meta do dia é bater 300 compartilhamentos. Então, chame a mamãe, marque a titia, compartilhe com a irmã, com a amiga, com a bonequeira, com a artesã, com a sua amiga de longe, amiga de perto. Vamos chamar todo mundo. E assim vocês ganham e o nosso trabalho também ganha. Ó, acabei de colocar uma renda aqui bem linda, né? Opa! Colocamos uma renda bem linda aqui. Agora, o que que nós vamos fazer? Eu vou franzir a borda superior aqui, ó. Essa outra extremidade oposta à extremidade que eu acabei de colocar minha renda, eu vou franzir. Na live de ontem ou de anteontem, eu dei a dica aqui mostrando a máquina de costura como faz para franzir. Então, gente, essa semana teve muita aula boa aqui na página. Quem não assistiu, assista. Promova aí uma sala de vídeo com as amigas. Convida todo mundo.
Prontinho, ó. Aí, o que que nós vamos fazer agora? Lembrando que para fazer esse franzido que eu fiz, você coloca a tensão da sua máquina no ponto maior, no tamanho maior, e aumenta o ponto da máquina o máximo que você puder, ok? Agora, eu vou colocar... Eu vou estar colocando, vou até tirar a máquina daqui. Zoom aqui, Maurício, por favor. Ajusta. Ó, eu tenho o peito do meu vestido aqui. É um vestido muito simples, tá? É uma técnica para quem é iniciante. É bem fácil de fazer e fica muito bonito, tá? Ó, esse vestido aqui, gente, ó. Tá aqui a saia franzidinha. Eu tenho que alinhar essa medida aqui, ela tem que chegar nesse tamanho aqui, ó. O tamanho da parte de baixo do peito, tá? Então, eu vou colocar aqui, ó. E vou passar uma costura. Ontem também dei dica dessa costura, como tem que ser feita para o acabamento ficar perfeito, tá? Assistam, porque tem muito conteúdo bom aí que a gente disponibilizou por esses dias. Durante as lives, ok? Já estamos na segunda semana, né, Juliana? De lives. Semana 2 das férias criativas. Conta aí pras meninas, Maurício, qual que é a ideia das férias criativas? A gente trabalha uma coleção, né? E no final de cada semana, o que a gente tá fazendo? Pessoal, pra quem ainda não sabe, a primeira semana nós trabalhamos... O tema, estamos trabalhando o tema... A primeira semana foi Elizabeth. Elizabeth, na primeira semana. E no último dia da semana, a gente colocou um molde free. Um molde para que vocês conseguissem baixar no próprio e-mail de vocês. E estamos na segunda semana com a coleção Lar Doce Lar, né? E amanhã, né, Juliana? Às 15h30. Amanhã, às 15h30... Nós vamos ter uma super live com molde free também. E a ideia desse molde free é trazer um projeto um pouco mais simples, mas que você possa executar nesse projeto uma técnica que você aprendeu aqui com essas bonequinhas, tá bom? Que a gente está ensinando aí durante a semana. Nós utilizamos uma técnica que foi utilizada na coleção da Lar Doce Lar em outra boneca diferente da coleção Lar Doce Lar ou parecida, mas nós vamos utilizar alguma técnica aprendida aqui. Ou uma ou duas, tá bom? E todas elas que a gente está deixando, que a gente está ensinando, vamos deixar o molde aí para vocês. Bom, gente, olha, eu costurei a saia no corpinho do vestido. Eu gosto de fazer essa limpezinha aqui com a tesoura de picote, tá? Tem meninas que têm máquina de overlock, interlock. Aqui nós temos, só que a nossa é industrial, ela é muito grande. Então, para fazer as lives é complicado. Então, eu tô ensinando de um jeito que quem não tem pode fazer, que fica com bom acabamento, tá? Ó, refilei aqui com a tesoura de picotar e tô virando aqui. Aí, o que que eu vou fazer, ó? Eu gosto de remover todos esses fios, tá, meninas? Fazer essa limpezinha aqui é algo básico no trabalho. Tem que ser feito. Aí, o que que eu vou fazer? Aqui eu já tenho mais ou menos o meu vestido prontinho. Aí, eu venho aqui, ó. E eu vou colocar aqui direito com direito. E vou fechar essa saia aqui, ó. Bora compartilhar! Lembrando que tem promoção, hein? Estamos com 132 compartilhamentos. A primeira meta do dia é bater 300 para que a gente consiga sortear 3 projetos e coleções, né, Juliana? Exatamente. Para 3 pessoas, cada pessoa vai receber 3 projetos, sendo que um desses... Dentro dos 3 que você vai receber, vai te dar direito a um grupo fechado nosso. Um grupo fechado, né, Juliana? Nós estamos com 23 grupos fechados, aulas com muito pulo do gato, com muito conteúdo de valor, né, Juliana? Exatamente. Gente, as aulas dos nossos grupos são nesses mesmos níveis de informação que a professora está colocando para vocês, tá? A Juliana não economiza informação e nem pulo do gato, né, Juliana? Não mesmo. Eu acho que se a menina tá lá para fazer aula, ela tem que sair
satisfeita com os aprendizados adquiridos. Vamos lá, gente, ó. Então, eu vou fazer uma costura aqui, tá? Vou fazer uma costurinha aqui para deixar o vestido prontinho pra gente começar a montagem da boneca. Vamos lá. Lembrando a todos vocês que nós temos uma enquete na tela, tá? Que a pergunta é assim: qual será o próximo casal de bonecos da coleção Bons Companheiros? Primeira opção, casal mascote ovelha. Segunda opção, casal mascote leão. Ou as duas opções. Não precisa nem falar o que tá ganhando de lavada, né, gente? Tá aqui o nosso vestido, tá vendo? Vestido pronto. Aí na hora que a gente colocar no corpo da boneca, nós vamos ter o saiotinho aqui por baixo, ó. Tá? É isso aí, Regiane. Juliana, a Regiane Candioto Freitas está dizendo assim: os grupos fechados são maravilhosos. Participo de várias aulas super bem explicadas. Que bom, Regiane, que bom. Meninas, agora... fico feliz, viu? Porque a gente prepara tudo com muito carinho para todas vocês. Muito carinho mesmo. Vamos lá? A Glória Ventura está dizendo assim: já compartilhado em modo público, como o Maurício ensinou. E Glória, você aprende rápido. Você é danada, Glória. Meninas, ó. Esse aqui é um avental dupla face, tá? Ele vai virar aqui um avental que vai virar o suporte para colocar as flores da bonequinha. Então, o que nós vamos fazer? Eu tenho uma medida, estão vendo aqui, ó? Eu vou dobrar, eu vou passar a costura aqui, no fundo e aqui. E vou deixar um dos lados aberto. Vou passar para a máquina. Obrigado, Carmen Borges. A Cida Torres está dizendo que é ovelha e leão. E a Selenita acabou de chegar. Oi, Selê! Oi, Selê! Estou gostando de ver as meninas participarem, hein? Retalhinhos de amor, Fernando Almeida está dizendo que esses tecidos são lindos, Juliana. Obrigado, Fernando. A Jaque Macores já compartilhou. Rita de Cássia, boa noite. Isabel Manfrinati, boa noite. Cristina Teixeira, começamos antes hoje. Realmente, começamos. Mas estava marcado já, né? Pessoal, a Juliana tem um cuidado e um respeito muito grande pelas suas companheiras de trabalho, tá? Para que vocês recebam as informações de nossas lives e horários, nós colocamos sempre como evento e horário marcado. Nós estamos, tá, tentando fazer assim já tem uns 2 meses para que não haja. Para que os horários não confrontem, né? Ó, meninas, tá aqui. Deixa eu cortar aqui, dar uma refilada. Alguém falou que na live somos uma família unida em Deus. Eu não vi direito. Eu só vi um pedacinho rapidamente. Sônia Amaral, Sônia, refaça aí. Eu não sei se você fez uma afirmação ou uma pergunta. Não entendi muito bem. A Margarida Fernandes também já aprendeu a compartilhar em modo público, graças ao Maurício. Ô, louco, Margarida. Carmen Borges, obrigado pelo carinho, tá? Você também é mil com a forma que nos trata e pela forma que sempre está aqui conosco, atenciosa, nos auxiliando nas lives também. Essas meninas são muito 10. Edilene, né? Moura, a transmissão está ok. Meu retorno tá mostrando, tá tudo certinho, não temos nenhum probleminha. Boa noite, Gilvanda Sobrinho.
A Maria de Fátima Correia, Juliana, está dizendo assim: você foi muito feliz na escolha do tecido. Parabéns, estou apaixonada. Que bom, menina. Inclusive nas aulas, né, Juliana? No novo curso também você vai ter um pedacinho, um trecho do curso que você nós vai falar sobre... sobre combinação de tecidos. Combinação e de tecidos. E tem mais um detalhe, meninas. Nós estamos aí numa briga com um fornecedor de tecidos. Para ter esses tecidos, a gente para ter no site com um precinho muito especial para vocês, tá? E os nossos cortes serão sempre de 1 metro por 1,5. Inclusive, Maurício, vira a câmera aqui um pouquinho para mim. É, eu quero contar uma coisa. Gente, olha, quem está acompanhando essa semana 2 aí desde o início, tá vendo? Eu estou trabalhando com essa estampa aqui, né? Eu até mostrei para vocês. Com essa, com o tecido de bolinha, com o floralzinho que eu fiz o vestido da boneca de ontem. Eu separei 1 metro de cada uma dessas estampas. E esse 1 metro, olha quantas bonecas eu fiz. Pega a sobra para mim que tá lá em cima da mesa, Maurício. Só os estampados, tá? Todos os estampados que estão aí. O bola cru tá lá também. Ó, cada um desses cortes aqui, eu tirei 1 metro de cada. Vou mostrar, vou levantar para elas, ó. Cada uma dessas estampas aqui, ó, mais esse aqui, que tá só a sobrinha, eu tirei 1 corte de 1 metro de cada um. Esse aqui foi quase todo, tá? Quase todo. E esse de bolinha também a gente usou bastante, esse aqui, ó. Esse aqui tá intacto, eu não usei. Esse aqui eu tirei ontem um pedaço. E esse aqui eu tô usando hoje, tá? Então, olha pra vocês verem. Eu tenho toda essa sobra aqui que dá pra fazer mais umas 3 ou 4 bonecas. E eu já fiz 1, 2, 3. Hoje é a 4ª boneca. Então, olha pra vocês verem como a gente faz uma combinação de cores. E quando a gente sabe aproveitar o nosso tecido, quanto ele rende. Eu ouso dizer que com 2 metros de tecido, de 1 metro de uma estampa e 1 metro de outra, você consegue fazer de 4 a 6 bonecas, se você souber tirar bem aproveitado, aproveitando bem o seu tecido, tá bom? Eu queria falar, hoje eu tive essa percepção, hoje à tarde, quando eu fui pegar o tecido estampado para preparar o passo a passo, eu percebi, falei, como rendeu o tecido, como rendeu. A Ângela Maria tá dizendo que está amando a live. Marluce, oi, boa noite. Valderes Mendes, boa noite. Diana Milena tá dizendo assim: aqui estou sempre fiel e atenta às lives que me encantam, Juliana. Obrigado, Diana. Glória Ventura, obrigado. É isso aí, Glória. Vamos lá, vamos chegar nos 300 compartilhamentos, gente. Estamos com 168 compartilhamentos e 222 pessoas ao vivo. Vamos compartilhar, gente. A Sônia Amaral Aleixo, Juliana, fez uma pergunta aqui, ó. Diga, Sônia. Perguntei se como comprei agora a coleção das ursinhas, eu ainda entro no grupo fechado. Ou só quem comprou no lançamento que entra no grupo fechado? Não, Sônia, você tem direito ao grupo. As aulas estão salvas lá para você assistir quantas vezes você quiser, tá bom? É só fazer um contato. Lá no e-mail que você recebeu com o projeto, deve ter uma orientação sobre o grupo, tá bom? Dá uma olhadinha lá. Se não tiver, você manda mensagem que a gente vai te atender aqui com o maior prazer, tá bom? Sônia Amaral Aleixo, aqui você vai ser sempre muito bem tratada. Aliás, todas vocês, tá? Se porventura faltou alguma informação, nos desculpe. A gente ajusta, arruma, pede desculpas. E faz com que você coloque você lá no grupo daqui a pouquinho, tá? Minhas lindas, olhem só. É, eu cortei um pedaço da renda que eu tô usando. Estão vendo, ó? O avental, ele parece um saco, né? Eu vou pegar essa renda e vou colocar um pedaço dela aqui, ó. Por quê? Porque eu vou dobrar depois isso aqui para ele virar um bolso, né? O avental vai ser um bolso, vai ter um bolso pra gente colocar as flores. Então, eu vou passar aqui, ó, desse jeitinho, com o bico da renda virado para dentro do avental. Vou passar uma costura prendendo essa renda aqui. Pode ser uma renda larga, pode ser uma renda estreita, aí vai depender do gosto de cada uma de vocês, ok?
Prontinho. Agora, vou afastar a máquina. Tudo ok aqui com a. Ó, nós costuramos a renda aqui. Eu coloco ela voltada para a mesa. Eu vou dobrar aqui, ó. Deixa eu cortar. Cortar aqui. Eu vou dobrar minha renda aqui, vou dobrar aqui e vou dobrar aqui assim, ó. Porque isso aqui vai virar o meu. E vai dobrar o meu. Tá vendo que aparece? Para todo mundo. Entendi. Até agora. Gente, ó. O Maurício está me passando uma coisa que eu tô meio confusa, tô meio perdida. Desculpem, vou retomar aqui, ó. Eu dobrei. Não entendi até agora o que você falou. Eu dobrei aqui. Ele quis me dar uma dica e eu não peguei. Gente, desculpa. Coisa de casal. É, eu tô dobrando aqui, ó, para esconder isso aqui e vou dobrar. Se vocês quiserem, costura a lateral. Se não quiser, não costura, tá? Eu vou alfinetar e vou tirar o avental da boneca e vou mostrar para todas vocês como fica, porque aí eu pode ser feito de duas formas, tá? Gosto de alfinetar aqui para não ficar torto, tá bom, meninas? Só um minutinho, vou pegar aqui minha boneca. Qualquer pessoa que entre vai receber se ela pode seguir a live ou compartilhar. Ah, entendi. Ó, esse aqui eu fiz fechado. Esse aqui eu fiz fechado, ó. Tá vendo? Na lateral. E aqui eu coloquei uma renda, tão vendo? Ó, um tule de renda. Olha que lindo que ficou. Ó, eu costurei ele aqui e costurei em cima. Ficou bem bonito, né? Então vamos lá. O avental vai ficar desse jeitinho aqui. Eu tirei para vocês verem para ficar mais fácil de entender. Então, eu vou fechar uma costura aqui na lateral, mas quem não quiser pode deixar aberto. Porém, quando deixa aberto, eu aconselho dar um pontinho aqui de cada lado e dar um pontinho aqui em cima para não soltar, tá bom? Vamos lá. Deu para entender, gente? Glória Ventura tá falando que a mulherada deve estar assistindo o último capítulo da novela, Juliano, que ela tá chamando e ninguém tá vindo. É o horário também, né, Glória? Hoje é sexta-feira, tem muita gente ainda de férias, passeando. O pessoal vai para o shopping ou vai para comer uma pizza com a família, enfim. Eu até entendo que hoje muita gente não esteja em casa e a gente iniciou um pouquinho mais cedo. Muita gente está no supermercado esse horário, alguns estão fazendo churrasco com os amigos, enfim. Cada um aí procurando uma maneira legal de se divertir, o que é o certo, né? Vamos lá, vou cortar aqui. Ó, agora o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó, eu faço uma preguinha, estão vendo, ó? Criei um bolso, eu tenho um bolso aqui dentro. Aí eu faço uma preguinha aqui, ó. Uma preguinha aqui. Coloco o alfinete, tá? Dando para entender, minha gente? Quero que não fique nenhuma dúvida aí para vocês. Ó, eu fiz duas pregas de um lado e agora eu vou fazer duas aqui do outro, ó. A Isabel Manfrinati, Juliana, está dizendo que ela está no último capítulo da novela, mas a live em primeiro lugar. Que novela que tá acabando hoje, gente? Eu tô por fora, não assisto mais novela. É a novela das sete? Que tem lá a editora? É? Ou é a novela das seis? Bom sucesso.
Tá aqui. Agora eu tenho uma tira, que é a minha tira de amarração do meu avental. Eu vou pegar isso aqui, vou colocar o direito do avental com o direito da tira. Primeiro eu tenho que achar o meio da minha tira. Ó, tô fazendo uma marcação aqui para achar o meio. Qual é a novela, Maurício? Juliana, não faço ideia. Tô de olho nas meninas aqui nas perguntas. E, aliás, já tenho algumas perguntas para fazer. Então, pode Perguntas começar a não, fazer. comentários. Meninas, ó, deixa eu só terminar de explicar. Agora, entenderam? Coloquei o direito do avental com o direito da tira. E vou passar uma costura aqui unindo isso. Vamos para a máquina. Máquina de costuras, zoom no ponto. Olha o zoom. Vamos lá. Márcia Pereira acabou de chegar. Boa noite, Márcia. Boa noite, Márcia. Seja Novela Bom Sucesso, bem-vinda. Juliana. Ah, tá. Prontinho, ó. A Giovana Sobrinho está dizendo que também não assiste mais nada, somente a live da família Viegas. Beijo, Giovanda. Beijão, Beijo no Giovana. coração, Giovanna. Gente, ó. Estão vendo? Vou tirar os alfinetes aqui e vou voltar para vocês entenderem o que eu fiz aqui. Eu demorei para aprender isso, meninas, mas depois que eu aprendi, queria só fazer avental todo dia. Ó, coloquei aqui, direito com direito, passei uma costura. Agora eu viro, ó, presta atenção aqui. Virei, né? Vou virar aqui no avesso de novo. Agora vocês vão entender. Agora eu vou vincar aqui, ó. Vou vincar, vinco aqui. Vinco aqui. Estão vendo? Vincou tudo. E agora eu vou dobrar aqui a parte superior, ó. Dobro e dobro mais uma vez embutindo o avental na tira. Deu para entender, ó? Vamos lá. Eu costurei a parte de baixo com uma margem generosa de costura, introduzindo parte da borda do avental aqui na tira. Vinquei. Aí eu venho com a parte superior aqui, ó, dobro e dobro mais uma vez e a minha dobra vai tampar isso aqui. Deu para entender? Olha o Querem pulo que do eu gato, repita? gente. E aí o avental sai perfeito com o acabamento top. Enquanto vocês perguntam, eu vou alfinetando essa etapa, tá? Juliana Vental, lindíssimo. Glória Ventura está falando. Monalisa Miranda, boa noite. Kátia Davis, beijão. Priscila Jordão, deu sim, respondeu Juliana. Que bom, eu fico preocupada em estar transmitindo da melhor maneira possível para que vocês possam realmente compreender. Aqui na ponta, meninas, antes de vincar, ó, eu dobro para dentro essa pontinha aqui. Ó, a gente dobra aqui para dentro e dobra aqui novamente, tá? A Penha Bertramello tá dizendo assim: Nossa, ontem quebrei a cabeça para fazer um aventalzinho. Depois, aí, se você não quiser fazer com bolso, Penha, você pode fazer qualquer modelo de avental, mas essa técnica aqui é a mesma para todos, tá? A Sandra Penalosa tá agradecendo pelos seus ensinamentos, Juliana. Que bom! Fernanda Cristina Barros Almeida está dizendo assim: Juliana e Maurício, faz kits dessa coleção e está maravilhosa. Amo tudo que você faz. Eu vou ter kit sim, tá, Fernanda? Inclusive, eu tô indo semana que vem buscar material para repor os tecidos e fazer os kits, tá? E nós vamos ter esses kits para vender lá no Festival de Bonecas, nas feiras, nos eventos, pode ter certeza. Nos works que a gente for, vai ter kit dessa coleção, sim. Ela já tá aqui no meu quadro de produção de kits. Pessoal, estamos com 211 compartilhamentos. O nosso primeiro objetivo é bater 300, tá? Vamos compartilhar, marcar as amigas. Ó, vou virar aqui, ok?
E aí a gente começa a alfinetar tudo. A Luciana Mello, Juliana, está dizendo assim: Juliana, Deus abençoa sempre você com esse carinho de ensinar o passo a passo. Beijos. É, gente, porque assim, aventais mais simples já foram ensinados na internet. E eu quero ensinar uma coisa com bom acabamento, para que vocês, né, saibam que, entendam, quando eu falo que o conteúdo da live é um conteúdo de valor, é um conteúdo de valor mesmo, porque assim, não adianta eu vir aqui rasgar um tecidinho e falar uma prega aqui em cima do avental e tá tudo certo, sendo que eu sei que não vai estar tudo certo, né? O cliente quer uma coisa bem acabada, vocês querem aprender novas técnicas. Então, eu fico tentando trazer algo que realmente vai acrescentar na rotina de vocês aí para fazer as bonecas. Agora eu vou costurar, tá, gente? Aí a gente vai costurando, ó. Lentamente, sem pressa, tá? Aí, ó, nem solto, abaixo a minha agulha, viro e vou costurar do outro lado. Aí agora eu posso começar a remover os alfinetes para não machucar minha mão, tá? Vamos lá. Temos que pensar que... Tô tirando aqui o restinho dos alfinetes, tá, meninas? Tirar aqui e vou mostrar para vocês. Olha, tá aqui, olha como é que fica perfeito o avental, tá? Vocês podem estar fazendo até para fazer avental mesmo aí para o uso de vocês, avental para criançada, para pintura, tá? Ó, tá aqui. Gostaram? Vamos separar aqui e colocar aqui junto. Agora nós vamos montar o chapéu, que é bem simples também, nada de dificuldade. O chapéu é molde, tá, gente? O molde tá no projeto, para quem adquiriu o projeto. Eu risquei aqui, essa é a aba do meu chapéu, eu vou costurar o lado externo, ok? Vou costurar o lado externo aqui, vamos lá. É duas camadas de tecido, direito com direito, e uma camada de manta aqui por baixo. Eu vou tirar esse excesso de manta. A Nilzete tá dizendo que legal, adorei, Juliana. Que bom. Quero que vocês aproveitem as dicas para a produção de vocês mesmo, né? Estamos com 227 compartilhamentos. Vamos chegar rapidinho aos 300, hein, gente? Para bater a meta do dia, para que a gente faça um sorteio para 3 pessoas.
já costurei, vou separar. Ô, Juliana, a Jussara Viana. Jussara Viana está dizendo assim: lindo avental. Eu gosto de desafios. Peças que ainda não fiz. Sua metodologia é maravilhosa. Quanto mais eu faço, mais brota sentimento em produzir bonecas, roupas e adereços. Tudo que você faz, estou viciada em suas lives. Obrigado, Jussara. Obrigada. Eu fico muito feliz, porque eu tenho muita preocupação em estar transmitindo de uma maneira que vocês consigam realmente aprender, né? Eu sou professora de formação, tive vivência de escola, e eu acho que isso está na gente já também, né? Gostar de ensinar. E é bom gostar de ensinar para quem está louco, para quem está querendo aprender. É melhor ainda, né? Diferentemente da gente, às vezes, entrar na sala de aula e ter aquela turma bagunceira que não está afim de prestar atenção. E é gostoso quando a gente está, assim, doando o nosso conhecimento para quem está realmente interessado em aprender. Eu fico muito feliz. Bom, tá aqui a aba do meu chapéu. É uma camada de manta. Eu estou usando uma manta resinada R2. Eu prefiro sempre a R2, tá, meninas? Vou desvirar, ó. Nessa hora, tem que usar o ferro de passar. Eu não vou usar aqui por conta de tempo, tá? Mas é legal passar o ferro de passar aqui, ó. Vim vincando, assentando essas costuras, porque fica perfeito. Eu tô dando uma vincada aqui na borda da mesa. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou rebater uma costura do lado externo, ok? Rebato uma costura do lado externo. E depois eu tenho uma medida, é uma tira de tecido, que eu vou vir aqui, ó, colocando aqui, ó, tá? Nós vamos estar colocando essa tira de tecido, fazendo pregas em toda a volta para formar o chapéu. Primeiro eu vou rebater aqui para vocês verem. Vamos lá, Maurício, se tiver comentário. Deixa eu você falar. Vamos lá, Ana Luísa Matheus está dizendo assim: também adoro assistir suas lives, procuro não perder uma. Legal, Ana Luísa. Meninas, eu quero que vocês comecem a postar as fotos das bonecas lá no Linha na Agulha. É, gente, vocês, né, sabiam que nós temos um grupo para todas as alunas da Juliana, para que todos os projetos que vocês adquiriram, fizeram com a Juliana, vocês podem postar suas obras. Ela, na... Acho que a maioria não sabe, né, Juliana? É o grupo Linha na Agulha, gente. Esse grupo, a intenção era fazer as lives lá dentro, mas o pessoal tava reclamando quando fazia no grupo. O pessoal de fora, às vezes, não podia assistir, então a gente parou. Mas a ideia esse ano é gerar um conteúdo exclusivo para dentro do grupo, para quem faz parte do grupo, tá? Ó, meninas, eu tô aqui franzindo o meu tecidinho e colocando aqui... A Carmen Borges está dizendo que as clientes dela adoram as bonecas, Juliana. Que legal, eu fico feliz quando vocês obtêm esse resultado, né? Esse feedback positivo com o trabalho de vocês. Fico bem feliz. A Luciana Mello está dizendo assim: tudo bem explicado, você é um anjo para nós, Ju. Bom, fico feliz. A Glória Ventura está perguntando se, Juliana, essa faixa do chapéu você vai franzir na máquina? Não, não, eu tô, tá vendo? Eu tô fazendo pregas. Jussara Paz fez a mesma pergunta. Não, não, eu tô fazendo pregas, inclusive você tem que dar uma distância entre uma prega e outra para que ela tenha, para que a faixa dê para colocar no chapéu, mas quem quiser franzir pode franzir também. Tá? E fica a critério de cada uma de vocês. Também dá certo. Boa noite, Maria Candeias. A Márcia Zietz está dizendo que durante essa semana ela aprendeu várias técnicas, Juliana. Que bom, Márcia. Eu quero ver o resultado, viu, meninas? Independente de ser nas bonecas da coleção Lar do Oscilar, eu quero que vocês se arrisquem a usar as técnicas em outras bonecas. Ah, esse é o intuito das férias criativas, é fazer vocês exercitarem a criatividade. Se
Selma Santos está dizendo assim: eba, Ju sempre dividindo com a gente. Deus abençoe muito você e sua família, Juliana. Obrigado, Selma. Igualmente para você e toda a sua família, viu? Meninas, vocês têm Instagram? Quem não tem, providencie um Instagram. Comecem a me seguir lá no Instagram. Nós vamos fazer uma grande geração de conteúdo lá também, com dicas, com aqui bastidores, com o nosso dia a dia. Hoje, inclusive, a hora que eu sair da live, eu vou gravar stories pro Instagram. Meu celular não estava legal, a gente conseguiu ajustar com resetar, né, Maurício, que chama? Isso. A gente precisou resetar o celular, ele estava travando muito, e aí o Maurício conseguiu solucionar isso hoje, e nós já vamos começar a colocar alguns stories lá. Tá? Eu espero todas vocês lá nos seguindo, para que a gente possa colocar mais dicas rápidas lá. Nosso dia a dia mesmo, os bastidores. Semana que vem eu tenho um compromisso em São Paulo. Vou gravar tudinho para mostrar para vocês, tá bom? A Luciana Mello tá dizendo que te segue no Instagram, Juliana. A Márcia Pereira também. Quem não tem Instagram, bora pro Instagram também, gente. Tá? O nosso IG lá é @ Juliana Viegas Ateliê. Obrigado, Maria Candeias. A Glória Ventura está falando assim: Juliana, é diferente o franzido da máquina do que você está fazendo no chapéu? Sim, eu estou preguiando. Pregas é uma técnica, franzir é outra, mas embora o resultado seja muito parecido. Só que, assim, quem é costureira mesmo, quem trabalha com confecção de roupa, diz que o efeito da prega é um e do franzido é outro. O franzido arma mais e o pregueado arma menos, tá bom? A Roseli Trevisan também te segue no Instagram. Valderes Mendes também te segue. Anitta Mello também te segue no Instagram, Juliana. Quero começar a ver a interação de vocês lá no Insta também, tá, gente? Comentando os stories, comentando o feed a gente não tá movimentando muito ainda, mas em breve vamos movimentar. Meninas, ó, vou pedir pro Maurício aproximar, quero mostrar uma coisa. Como eu coloquei o pregueado, do lado de cá escapou a costura, então eu vou fazer uma nova costura para não comprometer o acabamento do meu chapéu, tá? A Lourdes Mesquita está falando assim: foi no Insta que conheci o trabalho da Juliana Viegas. Que bom, Lourdes! A Penha Bertramello tá dizendo: nossa, que facilidade, Ju. A Lusa Cotrim Oliveira tá dizendo: oi, olha eu aqui. Boa noite, Lusa. Boa noite, Lusa. A Carmen Borges de Oliveira está falando assim: eu fiz o Instagram só por sua causa, pois tinha que seguir no Instagram para concorrer ao sorteio. Viu? Obrigada, é bom. Carmen. Tá e, vendo, Carmen? Gente, falando em sorteio, amanhã sábado, na nossa live, vai rolar um super sorteio, né? A premiação é... Fala aí da premiação, Maurício. A boneca, Roseli, né? Trevisan tá dizendo que comenta sempre seus stories lá no Instagram, Juliana. Meninas, ó, só pegar aqui mal o fio da meada e a gente vai falando. Obrigado, viu, Roseli? Cortei aqui, refilei, a aba está presa no chapéu. Agora nós vamos fazer isso aqui, ó. Muito fácil, tá? Nós pegamos aqui, ó. Vou dobrar aqui, coloco tecido com tecido e passo uma costura fechando aqui o nosso chapéu. A Marluce Oliveira, amanhã é seu aniversário. Desde já os nossos parabéns para você, tá? Muitas felicidades. Muitos anos de vida, que todos os seus sonhos se realizem. A Margarida Fernandes está dizendo que não tem, mas vai fazer só para seguir você, Juliana. Bora lá então me seguir, hein? Bora seguir. Me segue que eu sou bonequeira. Né, Juliana? Exatamente. Me segue que tem informação, hein, gente? A Regiane Nascimento está falando assim: Juliana, estou assistindo do Japão. Aqui são 8 horas e 7 minutos da manhã. Beijão. Beijão. Como é o nome?
Regiane Nascimento. Seja bem-vinda, viu, Regiane? E aí, qual a temperatura aí hoje? A Edna, o IG da Juliana, do ateliê, é Juliana Viegas Ateliê, tá? Bora lá para a montagem? Estão vendo, ó? A aula tá fluindo, que é uma maravilha, gente. Estamos aqui bonecando, né? Sábia foi a Magali quando disse que uma mulher em paz com a sua máquina de costura não quer guerra com ninguém, e ela não quer mesmo. Gente, estou abrindo aqui o peitinho para dar uma endurecida no pescoço da boneca. Muitos de vocês já me viram fazendo isso, ó. Eu vou empurrar aqui. Tá? Ó. Gosto de empurrar bem mesmo. Aí eu pego um pouquinho mais de enchimento. Ai, cadê meu enchimento? Tá vendo, Marluz, como somos uma família? Olha aí, todas as arteiras te desejando felicidades. A Regiane Nascimento está dizendo que está 4 graus lá, Juliana. Meu Deus. Frio, do jeito que você gosta, Juliana. Adoro. Mas nem tão frio assim também. Já estamos com 249 compartilhamentos. Vamos chegar rapidinho aos 300, hein, gente? Vamos marcar as amigas. Primeira meta do dia. Assim que a gente bater os 300 compartilhamentos, nós podemos sortear 3 pessoas. E a cada 100 compartilhamentos a mais, a gente sorteia mais uma pessoa. Ontem nós sorteamos 9 pessoas. Ó, meninas, estou enchendo aqui para que por que que eu faço isso? Porque aí o enchimento que tá aqui não desce. Agora eu consegui endurecer bem o pescocinho, tá? Vou colocar esse resto de enchimento aqui para a gente já montar a nossa filhota de pano. A Cris Fernandes está dizendo assim: a terceira vez que assisto, estou completamente apaixonada. Ela que é de Divinópolis, Minas Gerais, debaixo d'água, é nós aqui. A forte a chuva aí, Eita! né, Cris? Estava vendo hoje no jornal, muita chuva. Oh, meu Deus, O Elza tem. Neres, eu vou tentar ensinar assim. Fica tranquila. Vou pegar as agulhas aqui, meninas, só um minutinho. Vamos lá, pegando as agulhas, pegando os fios. Margarida Fernandes está vendo o vídeo lá de Portugal, em frente à lareira, Juliana. Tá muito frio. É, Margarida, que delícia! Eu ainda vou conhecer Portugal. Ainda vou conhecer. Albiracia de São Paulo, capital, e a Margarete Rios de Itaúna, Minas, só chuva também. Oh, meu Deus. Cadê meu fio? Onde foi parar fio? Gente, sabe quando o negócio tá perto de você, ele some do nada? Acontece isso com vocês? A Eliane Alonso Crinas está perguntando assim, Juliana: esse enchimento é manta acrílica ou algodão? Beijos. Gente, o enchimento é esse aqui, ó. É fibra de poliéster, ideal para enchimento de travesseiros, almofadas, bichinhos, bonecas, enfeites e decoração. É uma fibra de poliéster, portanto, não, acho que não é de algodão, né? Tá escrito aqui poliéster. Deve ter um pouquinho de algodão Poliéster. na composição, mas é uma fibra de poliéster, tá bom? Essa é a siliconada. Vou fechar aqui a abertura. Tô no zoom, Juliana. Tá bom. Para quem não assistiu a aula do dia 21 de janeiro, que foi no início dessa semana, assista. Tem bastante dica lá na confecção do corpinho, tá? Nada mais é do que esse mesmo corpo aqui, só que esse é grandão. E o que tem de diferente nesse, que no fundo desse corpo aqui, eu começo, em vez de encher com o enchimento, eu começo colocando um saquinho plástico, e no saquinho a gente despeja aí um pouco de areia ou pedrinha de aquário, tá ok? Para que fique bem firme e pesadinho. Cléo e Antônio, primeira vez aqui, está apaixonada. Seja bem-vindo, Cléo.
Albiraci já compartilhou. A Edna Paola Pola está dizendo compartilhado novamente. Beijo para Eliana Alonso de Guarujá. A Margarida Fernandes está dizendo assim, Juliana. Ah, eu adoraria que viessem a Portugal. Quem sabe, né, Margarida? Se for da vontade de Deus, a nossa é. Quem sabe aí. Ó, meninas, já estou colocando o saiote, tá? Vou apertar bem aqui na cintura para ele não ficar caindo. Tá aqui, ó. Tá? O saiote está aqui, colocadinho. Juliana, a mulherada está dizendo que as suas mãos são mãos de fadas. Gente. Desse jeito eu vou ficar convencida, hein? Nossa. Deixa eu pegar aqui uma fitinha. Meninas, nessa hora agora, vou separar aqui. Vocês podem estar utilizando fita, elástico, barbante, o que vocês quiserem, tá? Eu vou usar uma fita. Lembra o passante que nós fizemos aqui no peitinho do vestido, ó? Eu vou passar aqui. Porque eu quero amarrar isso aqui no pescoço da minha boneca depois, tá? Eu já vou colocar o vestido também. Maurício, tá dando pra pegar aqui? Pega só um minutinho. Deixa eu reposicionar a câmera. Ó, tá com, já vesti o saiote. Agora eu vou colocar o vestido, ó. Nossa! Por que eu vou colocar o vestido, gente? Porque esse vestido eu não deixei com abertura suficiente pra colocar a cabeça. Quem quiser colocar depois, colocar a cabeça, a dica que eu dou é deixa uma aberturinha aqui na saia, ó. Nessa parte aqui. E aí põe a cabeça, depois veste o vestido, depois fecha com os pontinhos na mão aí a saia. Vou colocar aqui, ó. A Kátia Davis está dizendo assim, eu sou suspeita para falar de mãos, né, Ju? A Kátia adora mãos. A Vera Lúcia Nascimento está dizendo assim, Ju, a fibra de algodão que estavam perguntando é bem diferente. Normalmente é usada para encher almofada de estofados. Eu sei qual é, ela fica meio dura, não fica, Vera? Ela não fica meio durinha? O saiote é algodão cru, Juliana? É algodão cru. Sabe por que eu gosto de algodão cru? Porque ele encorpa e ele dá volume para o vestido, tá? Bora lá? Agora eu vou pedir pro Maurício deitar a câmera pra gente colocar a cabeça. A técnica que eu uso pra colocar a cabeça é a mesma que eu usei na live de ontem, né? Eu coloco aqui a minha cabeça, ó, eu posiciono meu dedo aqui. Eu vou estar utilizando um agulhão e eu tô usando a linha Urso. Eu mostrei também ontem essa linha aqui, parece linha de pipa, mas não é linha de pipa. Pode ser fio de poliamida duplo também, tá? Eu vou estar utilizando linha Urso. É tipo um cordonê essa linha Urso. Maurício deu até referência para vocês ontem aí. A Neiremar Jacques está te assistindo de Mato Grosso do Sul, Campo Grande, Juliana. Olá, Mato Grosso do Sul, pessoal de Campo Grande. Vou estar aí em março, no ateliê da Shirley Pinheiro, tá? Nós vamos estar 3 dias aí, talvez até 4, porque já tem gente agendando. Foi uma delícia, estive aí em novembro do ano passado e vou estar voltando agora em março. Com muitas novidades, com bastante coisa legal para todas vocês. Boa noite para quem está chegando agora, boa noite família. Lembramos que estamos aqui com 283 compartilhamentos. Faltam só 17 compartilhamentos para que nós sorteamos 3 pessoas. Ó. Tá? O ideal é passar no pescoço, na cabeça e dando voltinha em tudo, tá bom, meninas? Tô no junto, né? Mesmo jeitinho que eu fiz a cabeça ontem. Não tem diferença.
Não, eu só vou virar aqui porque eu tenho que virar para poder costurar do outro lado, tá? Então, vou ter que movimentar. A Sana Artes, Juliana, chegou agora e tá perguntando se você franziu o saiote. Não, não. Eu só passei um elástico na cintura, tá? Pra ver se tá bem firme. Tem que deixar bem firme, tá? Posso colocar ela um pouquinho em pé? Só pra mim verificar como é que tá a posição do roxinho? Se tá do jeito que pode. Tá. Deve. Você é quem manda, Juliana. Sou apenas seu cameraman. Né, gente? A professora que manda. Mulherada está amando, Juliana. Fica à vontade, Ana Paula. Ó, meninas, tá presa a nossa cabeça, tá? Tô achando que ela tá um pouquinho torta, vou ajustar aqui. Albiraci compartilhou novamente. Eu acho, tô achando que sei não, acho que hoje nós não vamos ter sorteio. O povo tá desanimado, tá com dor no dedo. Batemos 303 pessoas, 303 compartilhamentos. Iremos sortear para 3 pessoas. Uhul! Parabéns, família! Quase 300 pessoas ao vivo, Juliana. Que acho bom. Que a novela terminou. A Marta Torelli já chegou compartilhando, Juliana. Oi, Martinha! Está faltando pouco para eu te ver. Aliás, você vem, Martinha? Se você vier, eu vou lá te encontrar. A Marta Torelli está dizendo que ainda não acabou a novela, Juliana. Eita, Lelê. Cida Fernandes também está dizendo que não acabou. Uhul! Olhem, meninas, coisa mais rica. Olha só, estão vendo? Lindíssima. Hoje tem sorteio. Tem sorteio. Quem será a ganhadora, hein? Já vamos sortear para 3 pessoas. Vamos colocar os braços, tá? Vou posicionar aqui, ó. Vamos subir um pouquinho, só isso aqui. Aí, meninas, nessa hora vocês vão ver aonde vocês querem colocar aí o vestido. Sônia Amaral Aleixo está dizendo que ela que vai ganhar. Vamos lá, na torcida, hein, gente? Pensamento positivo aí. Bom, gente, técnica de colocar o bracinho é a mesma que nós utilizamos na live de ontem, tá? Não difere, eu sempre coloco o bracinho. A mesma técnica da manguinha. Da live de ontem. Jussara Viana, você aprendeu a compartilhar direitinho agora, né? Ó, entro por dentro aqui, deixo um pedacinho de fio, posiciono o braço, entro aqui desse lado, ó, saio aqui do outro lado, já pegando o outro braço, tá? É uma pergunta aqui, Juliana. A Cristina Pianissola está perguntando se o tecido para o saiote pode ser malha ou outro tecido que arma. Olha, gente, a função do saiote é dar volume para o vestido. Malha, eu acho que não vai dar volume, porque malha é muito macia, tem muito caimento. Tem que ser um tecido que tem armação. Aí pode ser filó. Eu uso muito... algodão cru para os meus saiotes, tá? Eu gosto bastante por conta da textura do algodão. Tá bom? Mas eu acho que vale a pena, de repente, se a pessoa tem bastante malha e quer utilizar a malha para fazer um teste, eu acho que vale a pena aí, né? A S. Medeiros Soares está dizendo que ela que vai ganhar. Quero ver quem vai ganhar hoje, gente.
Nós estamos com 380 pessoas ao vivo e 336 compartilhamentos. Vamos chegar nos 400 rapidinho. Com certeza. Prontinho. Ó, meninas, aí eu saio com a agulha, volto aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês qual é o caminho que essa agulha percorre. Estão vendo? Jussara Viana nem gosta de lembrar desse episódio, né, Jussara? Mas fique tranquila. Compartilhamento em modo público, viu, gente? Porque senão não valida o A Roseli sorteio. Trevisan tá dizendo assim, hoje quem ganha sou eu. Uhul! Será? Quem será, hein? A sorte está lançada. A sorte está lançada. Vamos bater 400 pessoas ao vivo, Juliana. Pra mim, se a pistola de cola tá ligada. Tá ligadíssima e quente pra caramba. Ó, amarrando os braços, tá? Valderes Mendes precisa ganhar. Vamos lá. Eu tô Marciana também quer ganhar. Vamos compartilhar, vamos curtir a live. Vamos vestir agora. A Margarete Borges está dizendo que vai lá para Tapiraí, São Paulo. Vamos vestir aqui, ó. Meninas, ó. Eu visto a manga. No vão entre o braço e a manga, eu encaixo aqui a parte superior da manga, tá? Informação de última hora aqui da Glória Ventura. A novela acabou agora. Uhul! Por isso que nós chegamos aos 400 aqui, Glória. Deu um salto. Eba! Saltou de 200 para 400 pessoas ao vivo ao mesmo tempo. Que bacana, meninas. Bora compartilhar pra gente sortear. Os corações estão explodindo na tela. A mulherada acabou de chegar. Bora compartilhar, gente, porque se aumentar o número de compartilhamentos, teremos mais sorteio. Gente, eu tô amarrando a manga, igual a gente amarrou ontem, tá? Vou virar aí já pra vocês, eu só tava ajeitando. Olha que graça que fica essa manguinha, tá? E aqui embaixo tá o fio que eu amarrei. Vou fazer desse lado aqui. A manga tá aqui, ó. Vou vestir. Aí eu venho aqui, tenho manga e corpo. Entre a manga e o corpo, eu encaixo a manga aqui, ó. Venho aqui embaixo e vou puxar o fio, tá? Juliana, a Lucivanda Pereira está perguntando qual o nome desse projeto. Esse projeto é da boneca Florips, da coleção Lar do Ocilar, tá? Esse projeto ainda não está sendo vendido separado, ele está vendendo só no combo. Aí, a partir de segunda-feira, ele será vendido separado por R$ 35,00. No combo, ele sai por R$ 79,90, tá, Luciana? Lucivanda? Quanto tempo, Lucivanda? Lucivanda tem visto as lives? Andréa Santos está dizendo que vai para Lisboa esse sorteio. Eita, Andréia! E aí, Andréia, preparando o work? Priscila Jordão está dizendo que está perfeita. Anissete Torres Cardoso está perguntando assim, Juliana, como faço para adquirir o molde e as medidas da roupa? É, Anissete, você pode estar entrando em contato pelo nosso WhatsApp, tá? Esse projeto está numa promoção, ele faz parte de um combo de 4 projetos da coleção Lar Doce Lar, tá? Em preço promocional até hoje, tá? Portanto, faremos uma... Nós vamos fazer aí, como é que chama, Maurício, quando a gente faz de venda? Combo promocional? Não, não. Quando a gente atende o pessoal depois do horário, por conta do final da promoção hoje. Fugiu a palavra, gente. Nós vamos fazer um plantão de atendimento Plantão de atendimento. Juliana, 411 pessoas ao vivo conosco. Já batemos os 381 compartilhamentos. Vamos chegar nos 400. Eu quero sortear hoje para todo mundo, tá? Ixi, já, mano. Vamos chegar nas 400 pessoas. Vou sortear 4 nomes hoje. Gente, ó, tá aqui, tá bom? Aí aqui no bolso, o que nós vamos colocar? Ó, qual é a ideia? Ó, flores,
Pode colocar uma outra bonequinha aqui dentro, aí vai de cada uma de vocês, tá bom? Eu tô tirando as flores do meu outro avental, porque eu esqueci de comprar flores para deixar aqui nesse. Vamos lá? Vou colocar aqui para vocês verem. Fica muito lindo, tá, meninas? Pode pôr um pouquinho de enchimento antes de pôr as flores. E é legal borrifar um cheirinho nessa. Ó, tá? Agora nós vamos partir para o nosso cabelo. Já verifiquei, Jussara, está certinho. Parabéns. Agora você está fazendo certinho. A Margarida Fernandes está dizendo que vai para Coimbra, hein? E agora? A Eliana Alonso está dizendo que está um mimo, muito linda essa boneca. Meninas, ó. Ontem nós trabalhamos com o cabelo liso. Hoje eu vou pegar um ondulado, tá? Tá aqui, ó. Vou usar esse cabelo aqui. Ele vem assim em rolinhos, tá? Ó. Aí eu gosto de ir soltando assim, ó. 390 compartilhamentos. Vamos bater 400 já já, hein? Vamos sortear para quatro pessoas, Juliana. Será? Vou ficar feliz da vida se isso acontecer. Gente, se eu quiser abrir mais uma vez, dá para abrir. Mas como eu vou fazer várias camadas, então eu vou deixar do jeitinho que tá aqui, tá? Aí nós vamos fazer o seguinte, ó. Nossa vidente Glória Ventura deu informação e aconteceu, hein, Glória? Glória falou assim: ó, tô compartilhando com um monte de amiga, ninguém tá vendo. A hora que acabar a novela, elas vão aparecer em peso. Apareceu todo mundo. Ó, meninas, eu tô prendendo com um alfinete para ver se é o jeito que eu quero que fique, tá? Assim é o certo. Ontem a gente eu colei tudo porque a live já tinha muito tempo. Então vocês, por favor, vão colocando o alfinete e não cola, costura, tá, gente? Porque quando a gente costura, se a gente não gostar do jeito que fica esse cabelo, dá pra. Desculpa, dá para fazer um ajuste. Eu vou colar novamente por conta de por questões de tempo, por questões óbvias aqui do tempo da live. Mas o ideal é costurar, tá? Eu tô pondo alfinetinho aqui para vocês terem uma noção de como eu faço, tá? Ó, tá aí. Quem quiser pode pôr mais cabelo. Eu tenho mais um rolinho aqui, ó. Vou colocar, vou caprichar. Só toma cuidado para o cabelo não ficar pesado demais. Juliana, atenção, informação de última hora. Acabamos de bater os 400 compartilhamentos. Nossa, que legal, menina. Vocês são demais, viu? Quando vocês querem. Uhul! Isso aí, mulherada, 400 compartilhamentos. Explode o coração na tela, quero ver quem vai ganhar, hein? Esse Maurício, gente. 400 compartilhamentos, 4 pessoas, vamos levar projeto hoje. Deixa eu ensinar minhas alunas, Maurício. Já comemorou. Não atrapalha minha aula, não. Ele quer atrapalhar minha aula, gente. Ele fica tirando o foco de vocês da aula. Ó, eu tô posicionando as mechas, tá? Para depois vir fixando elas na cabeça. Essa fixação pode ser feita com cola ou com costura. Conforme eu já disse aqui várias vezes, eu prefiro com costura. Fica algo mais bem acabado e tudo mais, tá? Vocês estão vendo, meninas? Ele querendo me tirar o foco das minhas alunas? Elas gostam, Juliana. A Márcia Pereira tá rachando o bico. Brasil! Esse Maurício, ainda mais que hoje é sexta-feira, né, gente?
Eu vou tirar as flores aqui só para prender o cabelo, tá? Eu vou fazer como eu faço, vou dar dica para vocês para facilitar o processo de colocação. Maurício, por favor, coloca aqui na posição. Ó, tô tirando, deu para vocês entenderem? Como eu vou colar, gente, quando costura não precisa tirar. Quando vai colar, tem que tirar para não colar errado, tá bom? Vamos lá, ó. Vou passar uma colinha aqui. Essas mulheradas são demais, elas conseguem, eu falo. Margarida Fernandes está dizendo que... Uhul! Adoro ouvir essa felicidade do Maurício, tá vendo, Juliana? Também gosto, só não gosto que você atrapalhe minha aula. A Isabel Manfrinati está dizendo, o Maurício está comemorando, mas somos nós que estamos vibrando de alegria. É que assim, gente, pra gente, os compartilhamentos, e quanto mais vocês estiverem aqui conosco, é sinal que o nosso trabalho está alcançando outras pessoas, né? Pra nós também é motivo de alegria e de comemoração. O Zoom, como é que tá aí? Elas estão podendo ver, Maurício? Ou tá difícil? Agora você tirou. Ó, vou virar aqui pra mostrar, tá? Tá muito alto. Tá muito alto. No seu colo, consegui ver melhor. Vai. Prefere no colo ou assim? Não, deixa aí. Ó, gente, pouquinha cola, tá? Aí eu venho aqui com a pontinha da minha tesoura e vou, ó. Obrigado, Retalhinhos. Me divirto com vocês, gente. Vocês são baratos. Vocês são muito boas. Ai, ai. Ainda bem que vocês existem, viu? Pode falar, Cida Torres. Pode falar que eu te respondo. Gente, esse cabelo tem lá no site, tá? Pode entrar lá, esse tem bastante, a gente fez reposição. É isso aí, Giovana. Eu comemoro porque eu fico feliz. No final de contas, vocês vão ganhar, né? A Victor tá dizendo que trabalha abençoado, Juliana. Juliana, amanhã tem live? Tem live às 15h30, aqui na página, com molde free. Live com molde free, né? Molde free, as meninas adoram. Adoro ou não adoro, mulherada? A Mara Marocha está dizendo que a jantinha de hoje na casa dela vai ser miojo para acompanhar a live e não perder nenhum detalhe, Juliana. Eita, que delícia! Eu gosto de um miojinho bem feitinho, né, gente? Tem seu valor também. Coloca aí um queijinho ralado... A Vera Riga tá dizendo que esse cabelo é lindo, mas ela morre de medo de tentar estragar tudo, Juliana. Vera, para você não estragar, você vai costurar. Eu tô fazendo colado, mas eu prefiro fazer costurado, tá? Ontem eu ensinei passo a passo também. O Cida, eu não consigo agora mostrar como é que compartilha. No vídeo de ontem eu mostrei e de anteontem também mostrei. Se puder rever depois, com calma, senão eu vou atrapalhar a parte principal aqui, que é a do cabelo, a colocação. Obrigado, Lulu Lopes. Beijo. Márcia Pereira tá colocando aqui sim pra você, Juliana. Ju! Uhul! Uhul! A Penha Bertamello também disse que tem muito medo de usar esse cabelo, que comprou e não teve coragem de usar. Gente, vocês têm que perder o medo, tá? E se der errado, não é o fim. Porque pra eu chegar no resultado que eu cheguei, deu errado várias vezes. A dica é não use cola. Oh, costure... Juliana. Peraí, eu já ia te pedir. Porque agora tá difícil, tá ficando alto até pra Juliana, mim. Veja o lado bom da alegria. Olha só, Anitta Mello, ó. Essa alegria é contagiante. Eu estava depressiva hoje, com toda essa alegria, alivia o coração. Muito obrigada, Juliana. Muito obrigado, Maurício. Tá vendo, ó?
A gente consegue levar alegria para as pessoas, Juliana. Isso Olha. Aí, Anitta. Quero Anitta te ver Mello. sempre para frente, hein? Que Deus te abençoe muito e que você sempre tenha essa alegria no seu coração também. É o que eu desejo para você de coração, tá? Que essa alegria esteja viva em você. Voltando a falar dos cabelos, dica para quem tem medo. Vocês não vão ter mais medo. Medo é uma coisa que não pertence a vocês. Medo anula fé, medo anula esperança. E aí vocês vão colocar o cabelinho aqui, ó. Vão circulando a cabeça, vão alfinetando. Depois que alfinetar, vocês vão colocar um fio de poliamida, ou uma linha de pesponto, ou uma linha de pipa, ou uma linha de costura mesmo na cor do cabelo, dupla. Vão costurar o cabelo na cabeça. Faz o teste, aí vai costurando e vai tirando o alfinete. Porque para colar, precisa ter certeza. Depois que colou, não tem como tirar. Agora, quando costura, dá para tirar, tá bom? A Madalena Massuco tá dizendo, eu admiro muito, parece mãos de ouro. A Andréia Dalcin tá pedindo para falar das regras do sorteio de novo, Juliana. Regras do sorteio. Compartilhar a live em modo público, marcando duas amigas. Comentar na live, porque o sorteio é feito também pelos comentários, tá? Aí você é sorteada, você tem 24 horas para nos requerer o seu prêmio. E aí nós vamos, assim, no momento que você fizer a requisição do prêmio, nós fazemos a confirmação lá na sua página para ver se você compartilhou a live em modo público. E aí, confirmado, a gente faz o envio do projeto no mesmo dia, tá bom? Sempre no final do dia. Quando é no final de semana, a gente faz o envio na segunda-feira, tá bom, meninas? Ó, cabelinho colocado. Agora eu vou ajeitar aqui. Vou limpar minha mão, vou tirar esses fiapinhos de... Tá vendo? Ó, eu não gosto de cola por esse motivo. A cola, quando ela gruda no cabelo, ela atrapalha. Então tem que ter maior cuidado, maior carinho. Nós vamos ajeitar aqui, ó. Obrigado, Cida Torres. Esse cabelo, meninas, por ser ondulado, eu não vou pentear. Porque eu tenho medo de pentear e desmanchar esses cachos, tá? Então eu venho ajeitando com os dedos, bem suave, bem delicadamente, tá? Vou repartir aqui ao meio. Obrigado, Ana Luísa Matesco. Obrigado por fazer parte dessa família conosco também, viu? Ó, tá? Tá aqui. Amém, Anitta Mello. Amém. Deus abençoe cada vez mais você. Meninas, ó, parte de trás não fica bonito, mas nós vamos ter chapéu, tá? Então não pode esquecer que vai ter chapéu. E o chapéu vai tampar tudo isso. Então vamos lá. Vou deixar aqui. A Márcia Gil tá colocando assim, Juliana. Que semana, gente! Que legal, tá viu? Gostando, Marcia Gil, das lives? Bora lá. Vamos pegar aqui no chapéu. Meninas, o chapéu tá assim, ó. Parece que é grande, mas você vai dobrar, ó. Dobra, tá? Vamos dobrar mais ou menos 7 centímetros da borda do chapéu pro lado de dentro, tá? Vou pegar meu fio de poliamida. Tem uma pergunta ainda sobre cabelo aqui, Juliana. Posso fazer? Pode. A Thelma Domingues está dizendo assim, Ju, como saber a quantidade de cabelo para utilização? Ó, eu coloquei bastante porque eu queria bem cheio, com volume aqui nas laterais. Mas assim, aqui não podia passar disso, porque senão ia pesar e a estrutura da boneca não iria aguentar. Eu acho que é muito no olhômetro e também muito no feeling, assim, da experiência. Tem que ir fazendo e experimentando. Então, façam do jeito que eu falei, gente. Alfineta na cabeça e depois vem costurando. É a melhor maneira de fazer, tá? Não tem erro desse jeito. Outra pergunta sobre cabelo, Juliana. Marisa Ribeiro Lopes está perguntando assim, quantos centímetros tem o cabelo? Não entendi. De extensão? De comprimento. Esse aqui? É. Ele tem 50. Mais ou menos, sei lá, 35, 40. Vou pegar a fita métrica aqui.
Tá? De extensão, gente, é mais ou menos, cada rolinho desse vem mais ou menos 60 centímetros. E aqui, ó, ele tem 42 centímetros, tá? Esse. Ó, meninas, eu dobrei aqui uma borda de 7 centímetros pro lado de dentro do chapéu e tô fazendo aqui um fuxico na borda, tá? Para finalizar esse chapéu. Obrigado, Celia Espina. Pode ser cabelo de lã, Juliana? Pode jogar um cabelo, uma trança, pode fazer ele solto também dos lados, né? Põe uma mecha aqui e solta, A Rosa tá? Satie está dizendo assim, Juliana, adoro suas lives, suas técnicas são demais. Sou artesã na arte de pintura de tecido. Estou antenada, atentada a fazer bonecas. Tá chonada. Vamos fazer bonecas, Rosa. Vamos fazer bonecas. É paixão à primeira costura. Ó, meninas, fechei aqui. Aí eu pego a minha agulha ainda, tá? E venho dando uns pontinhos aqui, fechando aqui, ó. Puxando. Essa boneca é sem pé, Juliana. Ela é um peso, tá? A Thelma Domingues está dizendo que é obrigado, professora, nota 1.000. Vocês que são nota mil, meninas. Vocês é que são nota mil. Ó. Agora eu vou ajustar. Quem quiser o chapéu armado aqui, não dobra tanto e põe um pouco de enchimento, tá? Eu vou colocar aqui. Lembrando que nós temos uma enquete aí para vocês responderem. Pedimos que todas respondam, por favor. E aí, meninas, gostaram? Estão gostando, Vou meninas? pegar uma fita. Mal, ali em cima do balcão do caixa tem umas fitas na cor azul. Pega pra mim, por favor. Mais? Não, tá bom. Eu vou usar uma fita aqui para fazer o laço no chapéu, ó. Você colocou feltro na aba do chapéu, Juliana? Não, eu coloquei manta, mas pode ser feltro, tá? Para estruturar. Pode ser TNT, pode ser material próprio para estruturar, tá bom? Vou amarrar aqui, ó. Fiz uma amarração e agora eu vou fazer um laço com a fita maior, tá? Bora fazer um laço. É isso aí, Tani Oliver. Oliver. Mulherada tá mandando os coraçõezinhos na tela aqui, estão explodindo, Juliana. Elas É. estão amando o resultado final. Aqui, meninas, ó, a gente cola, tá? Que Eu vou coisa pôr. mais linda do mundo, né, Márcia Gil? Vou colocar uma cola. A enquete está no botãozinho do lado dos comentários aí. Agora sim, ó. Vamos colocar aqui as flores. Tá? E já vamos pintar o rostinho dela. Aí no miolo do laço, vocês vão dar aquele carinho. Deixa eu pegar aqui a maquiagem. Só um minutinho. Cadê nossa make? Bora, meninas, aproveitem. Esse super combo está na promoção por depósito ou transferência R$ 79,90. Ou corre lá no site, pode comprar parcelado, pode comprar no boleto por apenas R$ 89,90. É isso, Maurício? Isso aí, gente. Simbora.
Vamos maquiar essa menina, que essa é a hora que a mulherada mais gosta, Maurício. Eu recebo muitas mensagens. Semana que vem, meninas, nós vamos ter na semana 3 da Férias Criativas mais projetos comerciais, assim, projetos mais baratinhos, né? De peças mais baratas, com mais facilidade para venda. Muito embora uma boneca dessa aqui, eu acho que vai se vender sozinha, né? Porque quem não quer ter uma boneca dessa linda para decorar a casa? Quem não quer, gente? Fala sério. Ó, lá no cantinho do café colocar uma boneca dessa? Não é linda? Quem gostou? Bora lá, Maurício. Eu vou deitar a boneca. Você põe para mim no... Beatriz, fala conosco no WhatsApp, por favor. Pode desligar a cola, tá? E abaixar a câmera. Gente, ó, eu vou pedir pro Maurício abaixar aqui. Vou levantar a aba do chapéu. Vou puxar o cabelinho. Pintei roxinho aqui de todos os jeitos para vocês, tá? Hoje eu vou fazer algo bem, bem delicadinho. Tô fazendo a marcação aqui de onde eu quero o meu narizinho. Agora eu vou vir aqui. Marco o nariz. Já venho fazendo as sardas. Puxo aqui, ó. Muitas sardinhas. Quem tá gostando? Quero ver coraçãozinho aí na tela, hein? Maurício, já quer preparar o sorteio, por gentileza? Vamos preparar. Vai lá. Vamos fazer aqui o olho, né? Ó, vou fazer hoje a mão livre, o olhinho. Nós estamos com 467 compartilhamentos. Será que dá 500 compartilhamentos, gente? Vamos lá, vamos atingir os 500 para sortear 5 pessoas? Simbora, hein, meninas? Quero ver se vocês conseguem aí atingir os 500 compartilhamentos. Tô preenchendo com tinta para tecido. Para isso eu uso o meu boleador. Agora com tinta para tecido branca. Eu venho aqui, ó. Coraçãozinho na bochechinha. Quem me acompanha sabe que eu amo esses coraçõezinhos. Aí eu venho aqui, ó. Boleador, tinta branca. Prontíssimo. Prontíssimo, prontíssimo, prontíssimo. Vou levantar aqui, vou ajeitar toda ela para que vocês possam ver. Lembrando que esse projeto ainda está à venda
No preço promocional, né, Juliana? Sim. No site ele vai se manter por esse valor até segunda-feira, tá? Por R$ 89,90, mas a partir de segunda ele vai para R$ 130,00 o combo. Então vale a pena aproveitar hoje a promoção, né? Depósito ou transferência, gente? Depósito ou transferência, R$ 79,90. Aproveita. São quatro super projetos, tá? Cujo três a gente já fez a live. Você pode levantar para mim, Maurício, por gentileza. E aí, gente, que tal essa belezura? Quero as duas belezuras na câmera, Juliana. Aí. Olha para cá as belezuras. Peraí, vai. Só um pouquinho. Deixa eu só ajeitar aqui para o cabelo não borrar a pintura do rosto. E aí, gente, gostaram? Agora o Maurício já preparou lá a tela do sorteio. Eu tenho certeza que quem está recebendo os projetos está recebendo com muito carinho, com muito amor. É uma forma da gente agradecer o quanto vocês abençoam o nosso trabalho, o quanto vocês alegram os nossos dias, o quanto vocês nos impulsionam para frente, porque eu recebo muitos relatos, eu recebo dúvidas, eu recebo questionamentos, eu recebo também críticas, eu recebo mensagens mal criadas, mas tudo isso só me mostra que eu estou no caminho certo, né? Cada relato, cada história que eu escuto, cada lágrima derramada me mostra e me faz entender que, Juliana, é isso aí. Deus apertou o botãozinho e disse que você ia trabalhar com artesanato. Você está no caminho certo e aproveite, cuide das suas alunas, dê a elas a atenção que elas merecem. E é isso que eu tenho tentado fazer nesses últimos anos aí, trabalhando exclusivamente com bonecas de pano. E Deus tem me presenteado com muitas pessoas especiais e queridas também demais para mim, para minha vida, para a vida da minha família. Grandes amizades foram feitas. E esse sorteio que a gente promove é no intuito de presentear cada uma de vocês aí. Se a gente pudesse, dava para todas, mas não podemos, né? É o nosso trabalho. E aí, quando eu não posso presentear todas, eu busco fazer promoções, eu busco trazer novidades, eu busco fazer lives. Vocês têm um compromisso, eu tenho um compromisso firmado com vocês. Esse ano a gente quer trabalhar aí, trazendo algumas aulas com molde free. Esse mês de janeiro a gente já fez uma. Dezembro nós fizemos acho que duas aulas com molde free. Duas ou três aulas com molde free. Então a ideia é essa, tá? Trazer o nosso trabalho, trazer a parte dos projetos que a gente vende, mas também poder trazer alguma coisa com molde que vocês possam aproveitar. Eu quero responder uma pergunta que eu recebi de 7 pessoas durante essa semana com belos textos, tá? Deixa eu falar com vocês. Selma Santos, gratidão. Márcia Araújo, show, arrasou. Ó, gente, já caímos para 270 pessoas. Né, nós vamos fazer o sorteio, mas a partir do próximo sorteio eu vou combinar com o Maurício. E uma das regras é a pessoa estar presente na live. Se ela não tiver, a gente vai sortear novamente. Eu não acho justo com quem fica até o final, tá? Eu particularmente não acho justo. Mas, como a gente não combinou isso antes, então nós vamos fazer o que a gente tinha combinado. Porque combinado é combinado, né? Selenita, SM Medeiros Soares, Edna Pola. Meninas, olha só, eu tenho recebido muita gente me pedindo, Ju, eu estou começando agora, ou então, Ju, sobrou um dinheirinho, eu quero aproveitar, comprar uns projetos, o que você me indica de produto que é vendável? Então, na live, nas lives de amanhã em diante, eu vou estar trazendo aulas com projetos que são de produtos que a gente sabe que vende rápido, ok? E vamos fazer promoção dos projetos. Outra coisa, me pediram que queriam uma boneca assim com bolsa, que fosse muito fácil, muito simples, sem ter muitas costuras. Eu vou liberar uma aula logo após a live, vou estrear um vídeo aí numa What Party, né, uma sala de vídeo, e para que vocês possam assistir, que é o vídeo das Sapecas 1. E eu vou colocar o projeto em promoção, tô lançando agora, por apenas R$ 20, o projeto da Sapeca 1, Sapeca 1, tá, gente? Que é uma boneca simples, fácil de fazer e vendável com troquinha de roupa. Foi um dos projetos
que a gente mais vendeu. Então, para ajudar vocês nesse começo de ano, é uma boneca com bolsinha, com troquinha de roupa, e nós vamos estar colocando o projeto por apenas R$20. Mas essa promoção só vai valer pro final de semana, tá bom? É hoje, a partir de agora, sábado e domingo. Depósito ou transferência. Projeto de Sapecas 1, tá? Bora pro sorteio. Quantas pessoas vamos sortear, Juliana? Vamos ver quantos compartilhamentos aconteceram? Clica na tela, por favor, me informa. Cadê? Não aparece aqui pra mim. Não tá aparecendo mais não. Sure. Peraí. 523 compartilhamentos. 5 pessoas serão sorteadas. Vamos lá. Vamos lá. 5 pessoas. Aí, Karen Regina, gostou? Atenção, quem vai ganhar, vamos lá. Olha lá, gente. Vou clicar em sortear e vai aparecer os nomes, hein? Sortear. Olha aí o primeiro nome. Rosângela Moreira. Segundo nome, Neuci Verani. E o terceiro, Marina Ferrari. E o quarto? Vamos ver o quarto. Leia de Moraes. Cadê o nome? Opa, desceu. Leia de Moraes Guazelli. E o quinto e último nome, Ana Ribeiro. Parabéns a todas as contempladas. Vocês, por favor, entrem em contato conosco até 24 horas. Manda uma mensagem no WhatsApp ou aqui na página, tá? Nós vamos validar para ver se vocês compartilharam. E na segunda-feira vocês já vão receber o projeto de vocês aí, os projetos, tá bom? Meninas, um beijo enorme no coração de cada uma de vocês. Fiquem com Deus. Espero que vocês tenham gostado da aula. Aqui o intuito é sempre partilhar, é sempre enaltecer o artesanato, é sempre enaltecer cada uma de vocês. Aqui nós temos profundo respeito e admiração por cada uma, tá? E levantar essa bandeira do artesanato, né? Da paz, do amor, sem enaltecer discurso de ódio, discurso de perseguição. Aqui nós somos da paz e do amor, tá? E da alegria. Né, da alegria de quem faz artesanato, e como diz a Magali Jeremias, minha amiga, de toda mulher que está em paz com sua máquina de costura, não quer guerra com ninguém, eu não quero, né? Cada uma de vocês eu também sei que não quer. Então, beijo grande, fiquem com Deus, amanhã às 15h30 temos um encontro aqui, marcado na página, aula com molde free. É algo muito especial que eu vou trazer para vocês, para que vocês possam também vender. Lembrando que a partir de agora, eu vou chegar na minha casa e vou liberar o vídeo, uma sala de vídeo, né? Uma estreia de um vídeo numa sala de vídeo da Sapecas 1, que foi uma boneca que todo mundo fez e arrebentou de vender. Então, se você quer estar iniciando, é uma boneca fácil, com troca de roupa, uma bolsinha muito simples, o projeto por apenas R$20, somente sábado e domingo. É isso, Maurício? Sábado e domingo? É isso aí, promoção relâmpago, hein? Beijão, meninas, fiquem com Deus. Tchau, tchau, que Deus abençoe vocês. Agora vamos descansar um pouquinho, porque amanhã tem mais, né? Tchau!